finalizada aqui no tema Sunny, já vamos direto ao assunto, né? Antes de mais nada, a parte de harmonia, então os acordes, né? Lá menor, com sétima no compasso 1, compasso 2, Sol menor, Dó com sétima, Fá com sétima maior, eu estou fazendo assim, podia ser qualquer outro. Esse pedacinho aqui, então vamos ver o que aconteceu. Lá menor, compasso 1, compasso 2. Aqui é uma preparação, 2, 5, quer dizer, o 2, 5 em relação a esse Fá que está por vir, né? Ó, esse é o segundo grau de Fá, esse é o quinto, o Fá está aqui, né? E o Fá, como o segundo grau, segundo, o Fá está aqui, né? Quinto, e o Fá. Compasso 3, compasso 4. Si meio diminuto, um Mi 7 e voltou para o Lá. Outro 2, 5 aqui, ó. Quer dizer, o 2 então do Lá menor é o Mi com 7, uma preparação para voltar no Lá, né? Então esses são os acordes principais. Quais? Esse aqui é o principal. Preparou para esse segmento, agora ele preparou para o... Né? Tá bom, então vamos ver como é que a gente podia tocar então o tema, né? Eu vou colocar numa velocidade mais lenta, vai ficar até meio deformada a harmonia, mas tudo bem, só para entender como é que eu vou tocar o tema e criar algumas linhas de improviso. Já dá para ter uma ideia aqui Bom, aqui já dá para ter uma ideia. Está apontando sempre para o Lá, né? Então, se a gente ver o tema lá, ó. Bem lenta. Preparou
ou pentatônica mesmo, ó. E vou aproveitar ritmicamente isso aqui, ó. Tenta criar alguma coisa, pode ser com essa pentatônica ou essa aqui, ó. Você fala, pô, mas o que que eu vou criar? Se alguém entra com algum elemento mais sofisticado, sei lá, ó. Você fala, pô, mas como é que eu vou completar isso daqui? Digamos que eu estou tocando com uma outra pessoa e você não tem o tanto de argumento. O argumento que eu digo é aqui, né, para poder improvisar, usa a parte rítmica. Quer ver? Eu vou fazer um exemplo, depois eu vou fazer uma proposta para eu tocar um trecho e você tocar um. Vou deixar a harmonia rolando. Então vamos lá. Está bem mais lenta, está até um pouco deformada, porque eu mudei no Audacity, né, ó. Thank you.
essa harmonia no finalzinho aqui, né? Que é uma maneira legal de a gente estar treinando e também sabendo o que fazer no espaço que é dado para a gente dentro da banda, né? Então, eu estou tocando 1, 2, 3, 4. Desse trechinho que a gente conversou aqui, essa parte das tríades, né? Ó, né? Que a anatomia do instrumento é bem legal para isso, né? E vamos ver agora no tempo normal como é que ficaria. É esse que eu vou deixar soando aí, tá bom? Finalzinho. We'll be right back.